Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou a Tati aqui da Elegância Costuras. Gente, olha que calça linda da Dainese. Linda, né? Dainese é Dainese. Olha, ela tem todo um detalhe de revestimento aqui. Aqui é o saco que tem acesso à proteção do joelho. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Olha que lindona aqui, ó, proteção. Detalhes aqui de bordado. Olha que linda. Gente, descobri material novo. Esse é um nosso cliente. E aí ele trouxe pra mim. Eu falei, ai, que linda a sua calça. E aí ele tava me explicando sobre o material dela. Chama Gore-Tex. É um material 100% impermeável. Aí eu falei pra ele, é por causa do selante? Ele falou, não. O material é impermeável. Ele falou, se você pegar um copo de água e jogar aqui, o copo de água, você vai ver a gota da água escorrendo. Ele falou que ele pode tomar chuva, que não tem problema, que essa peça não danifica. Ele comprou ela online, num tamanho que ele sempre compra, só que ela veio grande e ele é alto. O que a gente vai fazer? A gente vai subir a proteção pra ele, tudo isso aqui mesmo, gente. E aí, qual é o detalhe quando a gente faz esse trabalho? Manter a originalidade. Aqui, o que que pegou a gente de surpresa? Quando eu tiro tudo isso, eu tenho dois detalhes que me dão um pouquinho mais de trabalho. O zíper, porque eu vou pegar bem em cima do zíper, então a gente vai ter que remodelar esse corte. E o nome da Inês. Olha que lindo o nome que ela tem aqui atrás. Bordado na peça, não é pet. E na marcação que eu fiz, olha onde pega. Bem em cima do E. Não faz sentido o cliente perder o E. Então, o que a gente combinou? Que toda essa estrutura eu vou desmontar e eu vou tirar o excesso nesse corte que ela já tem. Então, o nome vai descer um pouco. E aí, ele me pega. Ela tá folgada. A gente vai ajustar ela aqui na cintura e no quadril. Pra fazer esse ajuste, gente, a gente tem que tirar todo o zíper daqui e todo o zíper interno. Tá vendo que ela tem um zíper aqui do forro? Então, mexe em toda essa estrutura pra encaixar. E eu ainda perguntei pra ele, falei assim, olha, mas a impermeabilidade dela não é por causa desse material? Esse material, ele chama de dedry. Ele falou que esse material é comum nas peças, ele é selante, ele tem uma impermeabilidade aqui na costura. Tem a costura e depois vem o selante em cima. Eu nem sabia que o nome dele era dedry. Esse é o dedry e esse é o Gore-Tex. Tanto que olha aqui o nomezinho dele de patente. Gore-Tex. É um material fabricado especialmente para isso. Ela tem todo um designer bem diferentão. Ela é linda, gente, essa calça. Espetacular. Tanto que aqui ela abre, ele usa a bota por dentro, ela ainda fica larga, mas ele falou, não, Tati, eu faço isso. E aí ela dá uma boa travada. Então, eu acho que eu já ajustei calça de Gore-Tex, mas eu não sabia que ela tinha esse nome. Então, eu quis mostrar pra vocês que é possível, sim, fazer ajuste nesse material. O que eu achei bem bacana no Gore-Tex? Ele tem elastano. Olha que bacana. A cordura não tem, mas o Gore-Tex ele tem. Ele estica, ele se modela ao corpo. Então, é uma peça que eu posso deixar um pouquinho mais justa, porque o cliente vai ter uma mobilidade. Obrigada, dona Alice. Tati, quanto mais ou menos o cliente teve de custo para ajustar esta peça? Entre cós com zíper e os encaixes. Gente, eu vou colar, tá bom? Vai tremer até o celular na hora de dar o preço aqui, ó. Porque eu tenho uma outra peça dele, que eu deixei ela separadinha. Achei. Vamos lá. Gente, em média, o custo dessa que tem zíper, ela tem um detalhe só nessa calça. Ele tá tendo um custo de R$800 pra tá ajustando ela. Uau! É, gente, e uma responsabilidade imensa. Ele já é um cliente que sempre traz peça pra mim e ele só fala, quero que você mantenha a originalidade da minha peça. Então, a gente tem todo um cuidado. Ela é linda, literalmente da cintura aos pés. Ela tem uma jaqueta, ele falou, mas a jaqueta, ele falou que ela caiu como uma luva. Então, é isso. Vou mostrar pra vocês depois ela prontinha, pra vocês verem os acabamentos. Então, agora a gente também consegue ajustar pra você sua peça de Gore-Tex, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Pessoal, e aí a Tati não vai conseguir fazer esse vídeo. Estamos começando aqui a abrir toda a calça Gore-Tex do vídeo. A Twitch vai mostrar um pouquinho mais pra você aqui. Então, a gente vai abrir aqui, entre pernas inteiras, pra fazer as proteções. Vai ajustar o cós também dela, né, Cia? Então, daqui a pouco vocês vão ver também o cós todo desmanchado e depois dela feita, tá bom? Acompanhem mais aí, por favor.
Já estamos aí no quase processo completo de abertura da peça, para depois a gente começar a ajustar, tá vendo? Conforme a Tati falou no início do vídeo, olha aqui, tem que retirar todos os zíperes, que eles são embutidos, para depois refazer. Vamos lá? Começou no YouTube, vai estar completo. Essa calça Gore-Tex da Dainese. Olha só, gente, dá pra falar que foi mexida? Que subiu a proteção. Olha o acabamento. Dá pra dizer que foi mexido aqui, que foi alterado? Acredito que não, né? A intenção é essa. E aqui também a gente fez o cos inteiro da peça. Vocês vão poder acompanhar no YouTube, no Elegância e Costuras Atelier. Tá? Então olha aqui. Foi alterado inteira. Desculpa, é que aqui a gente bate escanteio e corre para cabecear. Então eu tô filmando, tô virando a peça. Tá? Então aqui houve a redução da largura e na parte do joelho subir as proteções da calça com tecido Gore-Tex, que é totalmente anti-chuva. Se jogar uma água aqui, ela escorre. Não penetra nada, não penetra a mínima coisa. Tá bom, pessoal? Esperamos que vocês tenham gostado. O vídeo vai completo pro YouTube. Um abraço.